quando era gurizinho, minha mãe achava até que eu não ia andar, né? E graças a Deus eu consegui andar. E ele descobriu que eu tinha mucopolissacaridose, tipo 6. Que eles dizem que é uma coisa inexplicável. A minha estrutura óssea, né? Você vê que minha mão, ela só fecha até aqui, só abre até aqui. Ela não tem flexibilidade. É um botão para me abaixar, por isso que eu preciso de alguém para me calçar meia. Eu só me abaixo até aqui, porque a perna ela não inclina toda. Então, para mim pegar alguma coisa no chão, eu não pego. Para mim realmente pegar, eu tenho que literalmente me deitar, me escorar, para poder pegar algo no chão. Para mim subir no ônibus, como minha perna não flexiona, então ela não chega a fazer lá em cima. Eu tenho que me pegar alguma coisa e subir. Tive muita dificuldade, porque ali no meu distrito não havia ninguém para formar um grupo comigo. E Marcelo fez: Ramiro, a situação é a seguinte, não tem ninguém para ir contigo, só se tu for só. Pra isso só não dá. Tenho que ter pessoas pra me ajudar, me apoiar. Fui pra casa super triste e fiquei de dar uma resposta. E orei muito a Deus. Daí eu pensei muito. E imaginei, se eu não for, não vai haver Missão Caleb lá. E centenas de pessoas não vai ouvir falar de Deus. E eu disse: não, se depender de mim, as pessoas vão ouvir falar do amor de Deus. Daí eu decidi, eu vou dar um jeito, vou chamar o desbravador meu, e já que Papai do Céu está me chamando, então ele vai dar um jeito para me conseguir fazer a minha parte. Deus manda marchar, e quando a gente começa a marchar, ele começa a abrir o mar vermelho. Essas meninas aqui foi que se batizaram na Missão Caleb. Essa aqui é a Jaqueline e essa é a Rafaela. Missão Caleb é desafio, é motivação, alegria, companheirismo. É uma coisa que vai durar para a eternidade. Se Deus fez isso por mim, com toda a minha dificuldade, com toda a minha limitação, imagina o que Ele pode fazer por você. Missão Caleb é isso. Participe você também.